E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World. DCS World F16C Viper. F16C Viper com vídeos com qualidade 4K. E não esquece de dar o joinha nos vídeos, não, pessoal. E assina o sininho. Sabe como é que é o pessoal do YouTube? Cobra da gente que nem patrão, filho. Nunca vi isso. Bom, dando continuidade à apresentação de vídeo simples com qualidade 4K. Vamos fazer só um uso rapidinho aqui da. Qual armamento que é mesmo? Acho que é CBU-97. Deixa eu ver. Isso mesmo, a CBU-97, aquela bomba de fragmentação. Vamos ver como é que ela está funcionando aqui no F-16. Você sabe que essas armas, dependendo da aeronave, funcionam um pouco diferente. Quando eu digo funciona um pouco diferente, em relação ao uso físico, ou seja, a gente joga, ela explode, não explode, esse tipo de coisa. Eu fiz um teste anterior aqui, não gostei, por isso vamos ver se eu acerto agora já com o vídeo. Bora lá, vamos carregar. Ok, vamos ver como é que vai funcionar em relação ao efeito gráfico, né? E eu quero ver se ela vai funcionar aqui no F-16. Quando eu digo que eu não gostei, porque eu fiz um teste anterior aqui, parece que para lançar ela na configuração do jeito que ele está aqui, você tem que subir muito alto. Quando eu digo muito alto, é alto mesmo. Acima de 20 mil pés, aqui no deserto de Nevada. Vamos estar colando aqui. Por isso que eu falei que eu não gostei, você subir tanto para jogar uma bombinha dessa. Mas fazer o quê, né? Bora lá, vamos fazer um teste final aqui para ver se fica bom. Vamos subir, vamos subir. E já tá um pouquinho mais pesado, né? Trem de pouso recolhido. Armamento ligado. Bora virar aqui para nossa direita. Só reduzir um pouco aqui. Eu tenho a impressão que esse vídeo não vai ser tão curto igual o vídeo anterior, não. Você viu que o foguete foi só vup? Fazer o quê, né? Pera aí, senhores. Opa, pera aí. O que é isso aqui? Sentindo alguma coisa aqui nos controles, não tá me agradando. Ei, coisa do DCS, espera aí. Ó. Pera aí, deixa eu usar o trim aqui. Vai, sobe. Caraca, velho. Ah, já sei o que que é. Piloto automático. Ô, canseira. Quando precisa funcionar, não funciona, filho. Não deve ter ligado isso não, filho. Fazer o quê? Só alinhar isso aqui, senhores. Vai, trem. Desce. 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 Agora sim, sobe um pouquinho. Isso, tá beleza aí. Eu não me lembro de ter ligado o trem não, filho. Trem não, piloto automático. Vou perder o vídeo não, pera aí. Vamos lançar no sistema CCIP. Vou lançar quatro bombas de uma vez só. Vamos aumentar a distância aqui para 15.
distância entre elas. Vamos colocar 14, já digitei mesmo. Vamos jogar ela em par, bora lá. Beleza. Vamos virar. É o mesmo alvo, a mesma missão, só troquei o armamento. Eu não lembro de ter ligado o piloto automático, não, mas como vocês podem ter visto, estava ligado. Eu tô puxando, tem que estar indo pro outro lado. Falei, pera aí, tá um negócio errado aqui. Ah, é, vamos subir. Parece que tem que subir mais que o necessário aqui. Fazer o quê? Vamos ver se a gente consegue passar de uma vez só lá. Vamos dar uma acelerada aqui. Senão, acho que o vídeo vai ter que passar duas vezes. Ah, já sei o que aconteceu. Na hora de ligar o armamento, eu devo ter ligado o piloto automático. No desespero aqui. Problema não. Deu pra salvar o vídeo. Vamos subindo de boa aqui. É, fazendo o teste com o CBU-97. CBU-97. Os alvos é o mesmo do vídeo anterior, senhores. Só troquei o armamento. Quatro mil pés. Vinte e cinco. Vamos preparar para descer. Vamos ver se a gente acerta os alvos numa passagem só. Vou lançar as quatro bombas, não tô nem aí. Se pegar os dois alvos, bem. Se não pegar, o vídeo termina do mesmo jeito. É só para ver se elas estão funcionando aqui com F-16. Oito. Vamos preparar para descer. Parece que o ângulo de descida é muito inclinado com 18. 7. Vou começar a descer com 5. O outro eu desci com quase 4. Quase que não achei o alvo, filho. Ih, passou, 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 passou. Passou não, vou perder não. Não vou perder. Vai, acerta, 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 acerta. Vou perder não, velho. Vamos ver se ela pega lá. Dá pra ver daí? Vem aqui, ó. Opa, opa, tá em cima, tá em cima, tá em cima. Uhul, peguei, peguei, peguei. Aqui, ó. Vixe, ó, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Com o mouse aqui, ó. Ah, que as bombas pegou. Rapaz do céu, ali não tem jeito não. Vai morrer mesmo. Tem jeito não. Tem jeito não, senhores. Olha lá a fumacinha. Morreu, como diz o outro. Nossa senhora, o vídeo foi mais curto que eu imaginei. Quase que eu perdi a missão, quase que eu errei o alvo. É, usar foguete desse jeito tem graça não. Foguete não. Bomba de fragmentação.
O foguete também foi desse jeito. Lancei, acertei, falei, nossa senhora, não tem graça, né? Olha lá, mortinho quando esgoto. Nossa senhora. É, tem que ver se esse trem melhora para ver se faz umas configurações diferentes. Olha lá. CBU 97. F16C Viper. Com qualidade 4K. Teve nem graça. Uma passagem só pegou os caras. É isso aí, pessoal. Aguardo o próximo vídeo. Valeu, fui!